Neymar Ronaldinho? Ney Grid, sabe qual que é o Grid sei, sei. ou Floss? Grid. Figo ou Zidane? Zidane. Cachorro ou gato? Cachorro. Twitter ou Instagram? <laughs> Nem mais. Instagram, Instagram. Noite em casa ou noite fora de casa? Noite em casa. EAFC, né? Que era o FIFA ou Fortnite? Nossa, EA. IA. Novas chuteiras ou um novo corte de cabelo? Chuteiras. Haaland ou Mbappé? Bueno, creo que. que eu prefiro. Mbappé. Ronaldo, o brasileiro, R9 ou CR7? Hum. Os dois. O Pero... Cristiano.